O cara vai correr. O cara não vai aguentar, mano. O cara não aguentou. Ai, gostoso. Ai, que delícia, cara. Vai. Fala, meus caros espartanos, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um vídeo do Total War Arena. E dessa vez, trazendo pra vocês um multiplayer, certo? Como óbvio. E dessa vez é um vídeo diferente. Eu queria trazer algo que não seja uma batalha só de soldados lutando, infantaria e cavalaria, que eu já liberei já. Eu queria fazer algo só com os arqueiros. Eu não tenho dinheiro suficiente pra poder comprar os arqueiros mais fodas. Então, eu tenho esses aqui, que são os melhores que eu tenho, pelo menos por enquanto. Então, eu vou estar jogando com eles, certo? Mais pra frente, a gente faz outro vídeo, mas com esses, todos upados e etc. Ultimamente, meu time tem perdido bastante. Então, eu joguei com o Pikeman também, e deu problema também. Eu não consegui controlar a certa unidade. Fui com cavalaria também, não consegui controlar muito bem, mas conseguimos vencer. Então, esse vídeo vai ser só de arqueiro, certo? Que é o Lonian Archers, Missile Archers, certo? E eles são muito bons, realmente eu gosto muito deles. Eu vou dar uma upada aqui neles, eu vou consumir algumas munição, algumas coisas extras que tem. Dá pra eu pegar fogo, que é muito bom. Eu vou pegar o fogo pra cada unidade, que até que é barato. Dá pra pegar a flecha de bronze, só que o range é maior, mas reduz o dano. Então eu não vou pegar, certo? Aqui também eu não vou pegar nenhum, só o fogo já tá ótimo. E ele já tem essa habilidade, então vamos, eu vou dar um corte no vídeo e vejo vocês na batalha, certo? Até daqui a pouco, pessoal. Bom, pessoal, voltei e mapa das Termópilas, novamente. Esse mapa. E bom, dessa vez eu vou tentar trocar um pouco de posição. Eu vou ir pra quarta posição aqui, certo? Nesse front. E bom, como vocês sabem, as Termópilas são muito amaldiçoadas. Pelo momento que eu perdi em todas as batalhas, todos os mapas das Termópilas eu perco. Só ganhei uma vez. E bom, como a gente tá só de arqueiro, dá pra ver que tem uma galera aqui só de artilharia, arqueiro, unidade de linha, de infantaria. Só arqueiro. Cara, a gente só tá usando arqueiro, mano. Isso aqui vai ser muito zoado. Se o inimigo tiver cavalaria, já era. Mas bom, eu tô usando só arqueiros pelo motivo que o pessoal, eu vejo muita gente só usando isso. Aí eu fico pensando, cara, deve ser muito massa usar só isso, deve ganhar muito ponto na batalha. E eu falei, vou fazer um vídeo pela primeira vez testando, né? Se vocês não sabem, galera, e o Army e o inimigo. Aqui mostra a pontuação de cada jogador, do time aliado e o time inimigo, certo? Quanto mais ponto tiver, melhor para o seu personagem e pra você, né? Bom, vi que a galera mandou, a gente ia avançar. Só baixar um pouco do jogo, tá bem alto, né? Bom, pelo menos pra mim, né? Pra vocês deve estar mais baixo. Vamos ver o que vai acontecer. Tem alguém aqui comigo? Cara, só tem eu aqui. Ah, mas tem uma... Cara, é só arqueiro aqui, meu. Meu Deus, só tem arqueiro nessa partida. A gente vai se ferrar. Eu vou seguir eles aqui, galera. Porque eu vou ter que passar pelo terreno aqui. Vou ter que dar uma descida aqui. Eu podia vir aqui pra segurar. Mas, pelo que eu tô vendo, quase não tem infantaria. Então as infantarias vão seguir a gente, né? Temos aqui... qual é o nome disso? Ah, imunes. Iron Archers. Caraca. Não. Imunes. É o nome do cara esse aqui. Não, o nome do cara é... Resident of Prussia. Bem, né? A gente tem flash de fogo, vamos usar isso quando a gente vê um monte, né, de soldados inimigos muito agrupado. Vamos pra cá, vamos seguir os caras aqui. É bom a gente seguir esses caras porque tem muito arqueiro aqui com a gente, então a gente pode fazer a linha. Mas infelizmente não tem ninguém guardando a base e eu sou arqueiro, eu não vou ficar segurando a base. Eu devia estar indo aqui por cima, né, que é o meu objetivo. Mas eu vou com a galera aqui pra gente abrir e chegar o mais rápido possível pra base. A galera vai falar. Se a galera falar alguma coisa, eu vou lá pra cima. A gente tem que conquistar aqui. Vou ficar aqui com a galera.
Ninguém por enquanto. Tô falando o quê? I gold need back, that's 14, beleza. Quero ver. Opa, acho que eu. Vamos conquistar aqui, galera. For glory! On me! Conquistamos, que aí vai abrir uma visão enorme pra gente. Aí, pô! Beleza, conseguimos ver tudo. Opa! Temos inimigos aqui e inimigos aqui. Eu posso pegar todo mundo aqui. Já era. Olha quanta flecha. O cara vai correr. O cara não vai aguentar, mano. O cara não aguentou. Caraca, que demais, velho. O cara já correu. Não aguentou. Beleza, né? Isso é muito bom. O cara já correu aqui, já tão. Não, o cara ainda tem maior número, né? Importante que a gente tá dando um pau neles aqui. Vamos avançar, galera. Vamos avançar. Vamos mostrar pra eles quem é que manda. Só que meio que aqui, galera, a gente não tem uma visão muito boa. Bom, a gente tá ganhando, né? Isso que importa. Volta pra cá, velho. Você é louco? Vamos atirar nesses caras aqui. Vamos atirar aqui. Vamos ganhar, né? Óbvio. Eu tô em primeiro? Não. Muito bem. Já correu. Agora a gente pega esse cara aqui. Esses caras agora. Os caras tá vazando, não dá conta. E é verdade mesmo, não dá conta não. Opa, opa, não avança não. Vamos acabar com esses caras aqui primeiro. Na base tá tudo bem. Agora tá dando conta. Tá dando conta. Vamos acabar com esses caras primeiramente. Beleza, bora lá, galera. Ganhamos aqui, hein. Beleza, esperar a galera avançar. Alguém tem que avançar. Ah, os arqueiros estão avançando, então vamos, né. O que foi? Você viu alguém? Se você visse alguém, ia estar mostrando pra mim também, né? Eu vi que tinha alguém vendo. Ah, não dá. Eu ia pegar a flecha de fogo, né? Só que essa cidade aqui tem que abrir caminho pra gente. Abre caminho, cara. Vai. Ih, ali a galera não tá aguentando não, hein. Porra, a galera... Vamos lá pra base, né? Vamos. O pessoal tá voltando. Vamos todo mundo voltar pra base. Afinal, temos que voltar pra base. Apesar que tem muita gente aqui. Bom, se a galera tá voltando pra base, né? Vamos voltar também. Vamos lá. Vamos ajudar o nosso amigo, né, galera? Bom, tem uma unidade aqui que tá correndo. Vamos pegar ela aqui. Ela vai vir correr pra nossa direção. E a gente vai pegar ela. Ela tá vindo, ó. A gente vai ter alcance. Aí, atira aí, galera. Já era. Pegamos alcance.
Sei que dá, né, meu amigo? Enfrentar as tropas. Vamos pegar a visão aqui desses caras. A gente pega a visão primeiro, né? For Greece. Beleza, aqui a gente ganhou. Vamos avançar. Aqui tem uma galera. Não, acho que ali dá conta, galera. Ali. Já eliminamos as ameaças aqui. Caraca, aqui ele é muito bom, velho. Meu Deus. Eu vou lá pra ajudar meu time. Corre pra lá. Vamos pra lá, galera. Vamos botar a flecha de fogo agora. Olha, a galera tá indo bem. Tem muita gente ali de boa na base. Aqui é, tá de boa também. Vamos lá. Eu vou querer botar fogo. Bota fogo nesse cara, vai. Vamos botar fogo. Vamos botar fogo nesse testudo. For Greece. Ué, que perdemos? Ah, velho, nossa base, velho. Puta que pariu. Pegaram a nossa base. A gente ia ganhar. Meu Deus, me desculpa, galera. Eu não vi, me desculpem. Meu, eles pegaram a nossa base, velho. Que sacanagem. Tava indo muito bem essa batalha. Nossa, eu fiquei quase negativo. Acabei um pouco, meu. Deu muito fire, amigo. Fogo, amigo. E eu não tinha visto os caras, meu. Eu não tinha visto. Me ferrei mesmo. Me desculpa, galera. Eu não tinha visto. Eu tava tão concentrado. Mano, tinha gente naquela base. Como não viram? Depois eu vou ter que ver. Deixa eu ver. É, mas foi isso, galera. Espero ter gostado do vídeo. É, como eu falei, é um vídeo por dia. Então, essa batalha foi muito pequena. Só se perdeu e acabou já o vídeo? É, mas fica tranquilo. Se fosse um vídeo por semana, dois vídeos por semana, ia ser chato mesmo. Um vídeo sem, totalmente sem nada. Mas eu mostrei que os arqueiros também são bons, certo? Ajudam demais uma batalha. Realmente, a história toda, isso sempre foi fato, né? Os arqueiros sempre ajudam. Mas, bom, vai ter um vídeo por dia. De segunda a sábado, na verdade. Domingo não vai ter vídeo. Mas, às vezes, domingo também vai ter. Pode ser algum vídeo extra, né? Com participação especial. Agora, só vai ser vídeo Total Arena. Mais pra frente, eu penso em trazer multiplayer dos outros Total Wars, tá? E, bom... Espero ter gostado do vídeo, like, favorito, se inscreva no canal, curta a página do YouTubers, curta a minha página do Facebook, se quiser ser amigo na Steam, tá aí, vai lá no meu sobre, no meu canal, que lá tem, certo? Se inscreva no canal, meus recomendados, se gostou do jogo, o link pra você adquirir o jogo tá na descrição, mas como agora, nesse momento, tá no Close Alpha, você precisa estar entrando no site da Total Arena pra poder se cadastrar, pra eles mandarem a key pra você, beleza? Então é isso, valeu, falou, até mais, meus espartanos, falou!